A tua irmã agora parece uma blogueira. Eu não pode gostar. Blogueira. E ela tem uma P90. Como é que é, malta? Sejam bem-vindos a mais um fucking vídeo. Como vocês já viram, estamos de volta, saímos lá de Meda de Mouros. E hoje vamos buscar comida para os leões, porque eles deram cabo do saco naquela semana e meia. E à noite temos o jantar da minha irmã mais nova, que vai fazer 19 anos. Escrevam aí nos comentários parabéns para ela. E espero que gostem do vídeo de hoje, malta. Bem, malta, sinto a imitação do mano, do Golf. Oh! Oh! Mais lindo! Imitação! Oh! Só se aproveita o jantar. Está bonito, está bonito. Carro do mano. Como é que é, meus putos? Já chegámos à casa do pai, por isso vocês vão ver um bocadinho da família. Oh, eu já sei nadar, já não ando muito, mas sei. Conseguiu boiar muito bem, por causa dos peitos, não sei. Para boiar é contigo. Olha, quando ele tinha de agarrar, mas não agarrar lá, não boia. Não, é para ti. Não é para ti, para mim, é para ti. Ai, ai, vai dar um bolso dos lados. Está a hipnotizar os lados, já. Não precisavas meter isso tudo na boca também, tu? Mas eu não teve a espreitar os tachos? Claro que não. Linda! Linda! Do outro final dos lados. Que mau negócio para ela agora! Cabeça, eu não quero agarrar a cabeça! Pega assim, por lá. Olha lá, mas ela está logo a esticar a cabeça, tipo, me vai morrer! Ai, ai! Panhosa, é tão linda, mano! O que é que estás a dizer? Pega, amor! Ai, ai! Toca! Bem fixe, Lu! É só assim, olha assim, fala assim. Ela não toca, assim. Vai descer o carrinho. Nossa, é ela! Cara linda! Ai, o rabinho dela! E tu gostas de mexer. Vai arrasar a espera. Uma linda razão. Uma linda razão. Mas uma chinela, amor. A carapaça, já viste como é rija? A carapaça. Ah, olha, de, olha aqui como ela vai dizer. Ela vai fazer muita carapaça. É miúdo. É bem bonito. Olha as unhas dela. Ah, ah. Ela tem rabinho! Ela tem rabinho, ela tem rabinho dela! Ela tem rabinho dela! Mordeu! Quer dizer, depois de tanto trabalho... Mesmo? What's that? Peixe! Alguma coisa não é mais para o fim! Outra vez do... Ah, muito difícil! Em casa, se calhar... Dinheiro é uma coisa que não há na minha mala. Chega de fazer barulho! Mas olha, diz aqui quem é que é o chefe do cartel? É este pequeno aqui, mano, olha o gajo. O gajo é do cartel mexicano. Parabéns, amor. Obrigada, espera. Eu vou falar assim. É obrigado. Não era para ti. O teu irmão vestiu-se como um homenzinho no fim de semana passado e até gostou. Sabes porquê? Oh. Sabes porquê, puto? Até os negócios passam despercebidos, pá. Deve estar ali maluco. Ui, está bem. Elas até caem. Ou não? Fazem fila, mas. Não, não, isso é para ir à casa de banho. Só se for para ir à casa de banho. Porque eu não quero nenhuma delas, pá. Animal. Tudo diz, puto. É a minha mana, escrevam nos comentários, muito parabéns. Eu vou deixar os links dela na descrição se vocês quiserem seguir. Se este vídeo tiver 20 gostos, eu faço um canal dele. E a razão vai ser protagonista também. Só depois que fazer muitas coisas. Perfil, razão. Ai, que nojo! A gente vai ter que expor, mas aqui é. Uma cunhada linda, Chipson.
Não digas onde é que ela mora. E uma menina fofa, que também está cheia de... Olha, o André disse que eu parecia a Teresa Guilherme. E o André? Ele é exausto. Eu mandei fatia por correio, tá bom? Olha, traz o ovo. Não, olha, vocês primeiro aquilo, o que é que te achas? Traz aí um ovo que agora está a falar. Depois ficas a conhecer. Bora, todos. Agora podes levar com o ovo na cabeça. Em baixo, em baixo, em baixo. Mas nada, em cima. Eu só faço unhas, está bem? Aí, só. O André deu um beijinho. Bolhas, mas só pinga. Uou, mas isso vai fazer bolhas bem grandes, Lu. Certeza? Ah! Que fixe! Senta! Senta! Não vê brincar, não vai! Já foi fisca. A mim, quer brincar com a bola? Eu vou mandar para os dois. Fiz, quer ver? Não, não, não. Então? A bolinha. Foi chata. Tira, Lu. Boa. Eu. Ai, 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 ai. Vai, vai, eu agora sou um líder. Chega a pintas, pintas, ui, ui, pintas da Lu. Grande jogadora. Ai, Lu, eles estão os dois atrás de ti. Cuidado, não percas a bola. Tira a bola. Tira a bola, Rina. Ai, ai, Lu, ai, ai. Ah. A bola enviou-se aqui, a minha lá ao fundo. A Rina levou uma cara de levada. Agora sim. Perfeita. Bola, casal. Casal. A bola, Lu. É linda. Também. A bolinha deu só aqui, a minha lá no fundo. É um ponto, eu tenho 10 pontos. Olha a Fisca, agora conseguiu. Ah, Fisca. Ele foi para ti. Boa, boa. Boa, eu quero mais. Fisca. Vamos lá ver se ele gosta desta prendinha que eu encontrei. Amor! É isto? É para ti. Para mim, de certeza? Sim, claro não que sim. Não pode ser. Não gosto. Estava a mandar jogar? Okay, só jogar. Um bocadinho. Obrigado, amor. Estás bem? Nham, nham. Estou com fome. Está quase. Vais pôr aqui. Que tenhas gostado. Amei mesmo. Falta só um vermelho.